Aqui é o Luís, a Maria. E o vídeo de hoje é o Rei Manda. Como vocês já sabem as regras, eu tenho o que dizer, vocês têm de fazer. Quem quer ser o primeiro a fazer o que o Rei Manda? Ai! Não, ela! Maria. O Rei Manda fazeres uma flexão. Isso não é uma flexão. Não é uma flexão, isso. Pronto, agora sim foi. Luís, o Rei Manda dizes um enigma e a Maria vai ter de dizer quem é. Como assim, enigma? Por exemplo, pensa numa pessoa na cabeça e vais dizer três pistas sobre ela. Não! E a Maria vai tentar adivinhar. Joga futebol. Tem um remate muito bom. E ele tem uma música. Maria! O Rei Manda dás uma galheta ao Luís. Manda força e eu mando uma. Sim. Valeu. Luís, o Rei Manda isto contra a parede. Se prepara, parede! Quando se aproxima de ti! Podes fazer de novo porque eu não consegui gravar. Maria, o Rei Manda contar um dos teus segredos. Qual é? É, mas é o segredo que nunca me contaste. Ok. Maria, porque tu pensaste em segredo? Sim. Tem vários. Olha, uma... Obrigado por dizeres aqui à frente da câmara. Tem vários. Deixa eu. Eu já escolhi só um para só um ser revelado. Mas olha, espero que não seja. Espero que não seja embaraçoso, senão vais ser gozado. Ai, és embaraçoso! Espaço-te, Maria, tens 5 segundos. Está bem. Há uma pessoa que eu não gosto daqui de casa. Acabou. Luís! What? O Rei Manda. Puxar as cuecas à Maria. Não! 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 Tu não se lembras quando eu era a Maria das Cuecas? Não! Eu não achei que não era uma caneta? Não! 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 A minha cueca! Maria! Está quieto. O Rei Manda contas uma piada. Uma piada? Que vai ser uma piada seca. Uma piada. Tens 5 segundos. Oh. Eu sei! Tenho mais girada. Que piada. Luís, o Rei Manda fazer 5 salta tesoura. Maria, o Rei Manda diz para o Luís parar. Luís, o Rei Manda beijas uma coisa. Eu peço-te desculpa. Maria, o Rei Manda desenhares qualquer coisa. Mas rápido! Para, caralho! Força! Eu já volto, que ela vai demorar muito a desenhar. Deixa-me ver o desenho. Pessoal! Explica-te. Explica-te-lhe do desenho. Este aqui é o Luís! E um boi vai atacar a ele! E um boi vai. Luís! O Rei Manda contares uma piada seca. Maria,
Maria, o teu último é o rei manda saltares aí por cima de uma cadeira. Hã? Saltares para cima de uma cadeira. Saltar? Para cima de uma cadeira. Não vem nada a fazer. Assim, Maria, oh! Caraca! É por cima ou você tem que seguir? Salta por cima da cadeira. Por cima! Assim! Olha para o meu amor, olha assim! Exatamente! O rei manda dar-te no mortal. Eu nem estava a fazer, eu vou meter este mortal em dança. Capoeira. Vai apanhar fogo. Eu disse um mortal. Oh, quantos como é que és com o dá um mortal! Maria, o rei manda dar um mortal. Quase possível, não é? Luís, o rei manda dar a roda. Luís vai para entrar para a história. Ele disse era para dar a roda, não disseram para que dizia, para que não era. Maria, teu último desafio vai ser lamber o chão. Luís, o teu último desafio é o rei manda fazer uma coisa embaraçosa. Embaraçosa. Ai, minha! Vai pagar o maior rico! E a única coisa embaraçosa que eu tenho de dizer é. O Pedro é gay. Palhaço! Oh, não, mana! Desculpa, né? Calma, mas antes de eu ir embora, morei verde. Completamente. Eu acho que tenho embora. Vamos, anda! Anda! Pronto, pessoal, este foi o vídeo.